TV Channel Cultura. Channel Network, novamente com a curadora Ana Bittar, né? Tá acostumando, hein, Ana? Olha, é a terceira, né? Tudo bem. Muito obrigada mais uma vez por vocês estarem cobrindo o evento de artes. E isso é muito importante para os artistas, curadores e organizadores. Pois é, afro, né? O que significa afro aqui para essa exposição? Bom, afro é um projeto de Jair Ruiz. Arte, fé, respeito e orgulho. Nós decidimos que esta exposição trouxesse para aqueles que visitassem ou se interessassem em vir toda a cultura afro que hoje em dia e já fez parte e ainda faz da nossa cultura no Brasil. É um continente muito rico nisso, né? É isso aí, Ale. Então, tem muita coisa que a gente vivencia todos os dias. A culinária, a moda, a música, a religião. E assim vai. Tem muita coisa que nós estamos acostumados e a gente às vezes nem se lembra, nem percebe que é herança da África. Da África, né? Pois então, essa é uma homenagem no mês da consciência negra. Certo. Que nós decidimos fazer a 26ª exposição aqui na OAB Jabaquara, agradecendo mais uma vez a doutora Cíndia Moraca. É a última exposição da OAB aqui, né? Esse ano, de 2018, é a última exposição. Isso, é da gestão que a doutora Cíndia faz parte, é a última dela. Vamos ver quem que vai. E a última do ano. A última do ano, né? E mais uma vez eu agradeço e espero que vocês venham, porque olha, eu me surpreendi bastante. Quantos artistas? 26. 26? 26 artistas. E ainda ficaram alguns de fora, porque queriam entrar e não tinha mais espaço para expor. Né? Mas teve artista que entraram com duas obras, tem escultura, Roco Brasil, que é um curador, entrou com escultura. Tem Xambui, que é um artista afro, que pinta muitíssimo bem e também faz colagem. Tem o Mumbase, e assim vai, gente. Tem Hermes, tem Rogério Romanek. As obras aí todas vocês vão dar uma olhadinha, né? Mas tem que vir visitar aqui na Afonso Celso, 1200, OAB Jabaquara. OAB Jabaquara. Certo? Até quando que vai? Vai até dezembro. Eu não me lembro o dia, porque eu tô tão corrida, gente. Não, depois a gente vai colocar aqui embaixo a data certinha, né? Da exposição. Então, 26 artistas. Das 9 da manhã às 8 às 6 da tarde. Tá. Tem horários e vocês subam, que é o primeiro andar, e tá aqui para vocês verem. Facinho. Pois é, né? Perto da Avenida Jabaquara aqui, ó, OAB Jabaquara. Fácil aqui para vocês verem a exposição afro, né? Com certeza de muito sucesso, né? Mais uma curadoria da Ana, né? Tá, a minha madrinha aprendeu a fazer curadoria. Tô aprendendo ainda, né? Não, tô mandando bem, com certeza, né? Parabéns. Obrigada. Parabéns mesmo, né? Então isso daí, ó, até dezembro, a data tá aqui embaixo para vocês, né? Exposição afro, um projeto do Jair Ruiz, certo? Com a curadoria da Ana Bittar. Aqui com a colaboração da OAB Jabaquara, da Cíndia, né, da doutora Cíndia, que coordena toda essa parte de artes, né, e exposições aqui na OAB Jabaquara. A gente espera que a Cíndia continue, né, porque tem trazido muitas exposições muito boas, né, para o espaço aqui. Né? É, todo artista agradece muito, porque aqui é um espaço muito bom. Como assim que tem o espaço do Fórum também, do Fórum Jabaquara, também é enorme lá. Lá é a curadoria, faz muita exposição, isso, a curadoria, né? Do Roco, é arte no Fórum, né? E aqui é a segunda curadoria, vamos continuar. É isso daí, né? 2019 promete muita arte, muita cultura, né? O desenvolvimento de tudo isso daí para vocês que acompanham a TV Channel Network. Então, parabéns, Ana. Obrigada. Mais uma vez, né? A minha madrinha nas artes, né? Que se revelou uma grande apresentadora, grande entrevistadora, né? 2019 aí, novidades, né? Na rádio aí, vão dar uma renovada, né? Quer dar uma palhinha? Fala. Falar o que a gente vai fazer? Fala. A gente vai renovar um pouquinho, não só entrevista e música,
Eu vou contar um pouquinho da história do rock para vocês e curiosidades de shows, de artistas. A gente vai pegar sempre um, porque tem muita curiosidade. Tem muita coisa pra falar. É isso daí, ó. Então acompanhe a TV Channel Network. Venha para a Exposição Afro acompanhar todos esses artistas, 26 artistas, expondo nessa importante exposição. Tá legal? Obrigado, Ana. Boa sorte, então. Parabéns. E é isso daí. TV Channel Network trazendo arte, cultura e informação para você. Vem para cá, Exposição Afro.